Bom dia, galera, no Explorando o Nosso Nordeste. Estou aqui no canavial na fazenda Boa Sorte. É, olha aí a viatura do canavial. A cana está um pouco essa, a cana está com média de 18, 17, isso aí, né? Bem embolada, mas ainda dá para nossos parceiros ganhar o troquinho. Olha aí, nosso amigo Júnior. E aqui é assim, galera, é a vida dura no canavial, aqui no Nordeste, a bocada é essa, mas é prazeroso, como é, não tem jeito daí de às vezes a pessoa não tem outra profissão, né, aí é o jeito, se assujeitar, a botar cana, isso duro, mas é prazeroso, a gente faz as coisas que não... sem prazer, né? Mas é lógico que um serviço desse aqui seria melhor a pessoa ter outra profissão, outra área, né? Mas cada um na sua área, né? Cada um na sua área. Como é bom falar com nosso amigo Júnior de Pernambuco. Qual é a cidade, meu padrão, que o senhor é? Qual é a cidade que o senhor é? Grande Catende, né? Aqui no canavial, na fazenda Boa Sorte, aqui em Alagoas, da usina Santo Antônio, galera. Olha a vida dura no canavial, é assim, ó. O nosso nordestino é assim, ó. Trabalhador e desafiador de muitos que não gostam de... Acho que a vida é fácil, mas não é fácil, a vida é difícil. A vida é dura. Principalmente nordestino, trabalhador do campo. Mas é a vida, é onde leva o pão da família para sua mesa, onde leva, né, comida para mesa. Olha isso, galera. É o nosso parceiro Júnior lá de Catende, Pernambuco, minha querida Catende. Alô, Pernambuco, aquele abraço. Pernambuco que, graças a Deus, tem audiência lá maravilhosa, nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. Você que conhece nosso amigo Júnior, era aquela vida dura do nosso parceiro aqui. E a cana hoje não tá muito boa não, né? Tá meio amarrada, meio... na cana em pezinha ainda dá pra se sair um pouquinho. A cana hoje tá meio atrapalhada. Mas tá numa média de 17, 18. Qual a média dessa cana aí, meu parceiro? 18. 18, né? Dá pra ganhar um troquinho, né? É. Pois é, galera. Essa é a vida dura do nosso parceiro. Não só o nosso parceiro Júnior, como todos os parceiros. São todos de Pernambuco, essa área aqui. Todos de Pernambuco. A cidade de Catende, galera. Aqui na Fazenda Boa Sorte. Fazenda Boa Sorte da usina Santo Antônio, aqui bem próximo. A Porto da Rua, São Miguel dos Milagres. Aí, galera. Viu que a gente vai mostrar o talento dele. Daqui a pouco ele vai falar um pouco do talento dele. A gente mostrar pro Brasil e o mundo, deixar ele famoso. Ele disse que já é famoso, que tem Deus no coração, que tem Deus no coração tem tudo. Quem tem o amor de Deus tem tudo, né? Não precisa mais de fama. Mas aqui na terra a gente tem que sempre buscar uma melhorazinha. E ele tem um talento para mostrar e a gente vai mostrar no nosso canal Explorando o Nosso Nordeste, para que os canais de TV venham a dar valor ao talento do nosso parceiro. O bom hoje é que tem internet, meu amigo. Hoje você pode mostrar seu talento, você que é cantor, você que faz alguma arte na vida, você pode mostrar na internet e de repente você chega lá, né? Às vezes a gente nem espera, chega lá. Olha ele. Nosso parceiro é de Catende, Pernambuco. É a vida dura no canavial, meu filho. Não é fácil, não. Você que acha que a vida é fácil, né? Yeah.
Olha aí nosso parceiro Júnior aí, ó, fazendo a sua média, salário, cana na média de 18 toneladas. Cana que tá totalmente enrolada, mas quem é bom mostra que é bom. É bom no rim, não é o bom no bom, não. Bom só no bom, ele não é bom. Aqui é o bom no bom e bom no rim. A cidade de Catende. Olha aí. Cana de tem cana até uma história. Cortando já deixa pra cortar. Esse daí, meu amigo, ela trabalha. Nosso parceiro vindo da cidade de Catende, Pernambuco. Alô, Pernambuco. Aí vendo aí, ó. Pernambucano valente. Aí. Lembrando que nosso amigo Gino, além de ele cortar cana aqui, galera, aqui é um serviço duro, mas ele tem um talento e a gente vai chegar até até a residência dele para mostrar o talento do nosso parceiro Júnior, para que ele fique famoso, para que você possa reconhecer o trabalho do nosso parceiro, reconhecer a arte do nosso parceiro aí, ó, talentoso, viu? Cheguei ali, galera, pô, só, os parceiros dele só falam de bem, né? Falando sobre o talento do nosso amigo. A poeira aqui no canavial. Poeira, tá ventando muito. Olha aí, galera, tem que tirar esse jeito aí, até lá, a cana tá toda embolada. É, meu parceiro, o senhor tem um talento, me fala um pouco sobre o seu talento. Fala um pouco pra gente aí, que todo mundo do YouTube, que é o Brasil inteiro e o mundo, vai assistir você, vai saber que você tem um talento e a gente vai lá na sua residência para mostrar o seu talento. Primeiro de tudo, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, quero mandar um abraço primeiramente a todos da usina Santo Antônio, Catende, Lago Grande, todos os irmãos que fazem parte da Assembleia de Deus. Bom, nesse momento, estamos aqui no campo da usina aqui. Estamos, graças a Deus, o sol causticante, mas é gratificante aqui. É verdade. A Deus, nós somos gratos a Deus por tudo. E o que eu quero passar neste momento aos irmãos, falando sobre brinquedos, ideias, coisas que você pode criar, entre componentes eletrônicos, usados, DVD, enfim. São coisas que você pode criar, uma máquina, um brinquedo, um design. Você pode tentar imaginar, fazer imaginação ou criação na sua própria mente. É. Mas sim, sabendo que tudo aquilo que você pode jogar fora hoje, amanhã é reaproveitável. Verdade. Eu tenho vários vídeos, os vídeos de várias peças que eu tenho em casa. E eu creio que todos vão ver. Eu vou gratuitamente depois passar o nosso irmão aqui, para ele mostrar a vocês o talento que... Talento que esse homem tem, viu, galera? Talento, diz que o talento do homem é talentoso. O talento, o dom, a dádiva que Deus tem. É verdade, é um dom que Deus dá. O dom que Deus nos dá é para nós. Mesmo. Verdade. Executar. Em cada material, cada componente, ele realmente depois ele vai passar todos os vídeos, todas as imagens daquilo que eu vou mostrar. O que é que o senhor fabrica assim? Passe para o povo o que é que o senhor fabrica. Um brinquedo eletrônico, como pode ser uma carregadeira eletrônica, uma Bel. Uma carreta, uma retroescavadeira PC, uma bobcat. Tudo na perfeição. Tudo na perfeição, uma bobcat, uma manipuladora mesmo, uma mini betoneira, uma casinha de farinha eletrônica que tem em casa. Ô galera, e lembrando que a gente vai lá para registrar tudo isso aí, né, meu patrão? Com certeza. Pode Vamos ir. Registrar tudo isso aí, colocar no canal, mais tarde o senhor já vai ver essa reportagem do senhor. E a gente vamos marcar um horário para a gente ir lá na residência do senhor
para fazer essa reportagem completa. Tá bom, e tranquilo, eu também eu quero mandar um abraço maravilhoso para meu amigo Braga, que está aqui no campo aqui. É um grande amigo, valeu Braga, tu é o cara. E uma, sim, nós somos gratos a Deus, né? E todos os brinquedos, o que eu estava falando, sobre todas as peças, como componentes eletrônicos, aquelas carretinhas de plástico, motores, fio. Tudo isso o senhor desmancha e faz a arte, que é através da carregadeira. Isso. Como os brinquedos, carrossel, roda gigante eletrônica, tudo funcionando, tudo na medida, máquina, brinquedos diversos, robô mesmo, como você pode tentar usar a sua ideia mesmo, pode tentar criar. Aí você pode executar tudo aquilo ali que você está pensando em determinar. Olha aí, galera, eu descobri aqui um talento aqui no canavial, no corta-cana. Às vezes a pessoa tem um talento, mas não tem como mostrar. E agora nós vamos mostrar para o YouTube, para o mundo ver, viu? O Brasil e o mundo vai ver essa reportagem, e a gente também vai fazer a entrevista, vai fazer a reportagem completa lá na residência do senhor, para a gente também mostrar ao mundo como é toda a arte que o senhor faz, tudo direitinho, e em especial a Casa de Farinha, viu? Que é o que o povo gosta de assistir. Eu vou mostrar a Casa de Farinha totalmente, ela funcionando, os bonecos, trabalhando, tudo na perfeição, galera, tudo bonito, é muito bonito, tudo pintado. E aqui no Jundiá, eu estou bolando uns tipo artesanal, umas casinhas feitas com eu vou lá. De picolé. O senhor está de folga amanhã, né? Estamos. Eu vou lá amanhã, viu? Vou lá amanhã, que me disse que o senhor tem uma arte lá, uma arte. Na medida, e eu vou lá pra gente fazer. Uhum. Viu? Beleza. Meu parceiro Júlio. Isso, temos mais. Pois amanhã mesmo vou comprar mais peça. É comprar o ferro de solda, que eu tenho um equipamento em casa também. Se está faltando só a placa que ela queimou, uhum. Um drone artificial, né? As empresas aí, o YouTube mostra, mas eu gosto de bolar e fazer por minha mente mesmo, aquilo que Deus tem determinado para mim fazer. Aí por isso eu deixo aí no canal do Rio. Explorando Nosso Nordeste. Isso, explorando o nosso Nordeste. Brinquedos eletrônicos. Crie, tente, imagine tudo aquilo que você vai fazer. E uma, pense primeiramente, se você não é evangélico, procure uma igreja, vá sentir a presença de Deus e saber, ter a certeza daquilo que Deus pode te ajudar. Deus está trabalhando na tua vida. Tu terás uma vitória da parte dele. Tudo que venha sobre você, não tema, porque Jesus é maior na tua vida. E que Deus abençoe, que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o sangue do Senhor, te purifique de todos os pecados e te ajude. Tá vendo aí, galera? Valeu, meu parceiro Júnior, obrigado pela reportagem aí. Pode continuar o seu trabalho para a gente não atrapalhar mais um pouco, né? Mas aí é assim, galera, ainda com prazer, viu? Prazeroso. Achando prazeroso esse sol hoje, tá um sol maravilhoso, sol ardente mesmo, mas o nosso parceiro aqui, ó, no canavial, e a gente vai mostrar a arte dele, para que você valorize o trabalho, o dom que Deus deu a ele. Você que está nos assistindo através do canal Explorando Nosso Nordeste, chegue até o canal de TV, o nosso parceiro aqui, e ele seja valorizado. Eu vou mandar mais um abraço, mais uma pessoa. Manda aí. Fique à vontade, pode ficar à vontade. Natália, um abraço para ti. Natália é o quê? É o quê do senhor? Na tua vida. Natália é o quê do senhor? Natália é uma colega, uma grande amiga. Olha aí, Natália. Jesus Cristo. De lá também, de Catende? Isso, de Catende. Você que é de Catende, conhece um nosso parceiro Júnior. Meu irmão Eli, que é dono da Ponto Frio. Oi, aí. Enfim, todos os irmãos de Catende. A mãe dela, os irmãos, a família. Enfim, todos, que Deus abençoe. Se Deus quiser, em nome de Jesus, sexta-feira, nós estamos chegando perto, em nome de Jesus. Parceiro Júnior, muito obrigado mesmo, viu? Deus abençoe. E a gente vai fazer a reportagem completa, viu? Amém. Vamos fazer. Nós fazemos. Vamos fazer em nome de Jesus. Já peguei o zap dele, galera, e a gente vai entrar em contato. Vamos bater lá em Pernambuco, em Catende, para mostrar a arte do nosso parceiro, para que o mundo veja e valorize o nosso parceiro, o trabalhador do campo. Essa vida é dura, né, meu parceiro? Amém. Valeu, meu filho. Bom, Deus abençoe. Um abraço. Amém. Valeu. Nosso parceiro Júlio. Galera, é assim, explorando o nosso Nordeste. Se inscreve no nosso canal, deixa seu like. E esse vídeo eu quero que você compartilhe para o Brasil e o mundo ver o
nosso parceiro, principalmente a arte que a gente vai mostrar do nosso parceiro Júnior. Certo? A vida dura aqui no canavial. Nordestino é assim, galera. Desafia qualquer um, viu? Olha aí, nordestino é desse jeito, trabalhador, trabalho duro. É o trabalho do nordestino, cara. Jesus é maior. Às vezes a gente acha que nordestino, tem muitos que acham que nordestino não tem valor, né? Mas o valor quem dá é a gente, né? É verdade. Afinal de contas, meu galera, afinal de contas, você que não trabalha, não chega lá. A gente só chega lá com esforço, com trabalho. Nada fácil é bom. Valeu, galera. Explorando o nosso Nordeste, esse é o nosso canal. Se inscreve, ativa o sininho de notificações, deixa o seu like, deixa a sua mensagem. Vamos valorizar. Esse é o nosso parceiro Júnior, lá da cidade de Catende, Pernambuco. Aliás, todos aqui são de Catende, né? São de Catende, Pernambuco. Sai de Pernambuco, deixa seus familiares lá. Só vai em casa de mês em mês visitar os familiares, para a vida dura aqui, para buscar o pão da sua família, meu patrão. Não é fácil, não. Mas é prazeroso, né? Com prazer, graças a Deus, ainda agradecendo a Deus e pregando a palavra. E a gente vai valorizar ele mais ainda com a arte que ele tem, o dom que ele tem, os parceiros, amigos dele também falando pra gente que o homem é topado, viu? A arte do homem é de primeira qualidade. Valeu, galera. Explorando o nosso Nordeste.